Me dê um minuto de sua atenção, porque vocês são muito lindos e eu quero comer todos vocês. Olha aí, ele toma espadão. O gordo ele tá comendo aí, ó. Vai morrer, só sei que vai morrer. Lava a colher, olha. Olha aí, ó, quer comida de pobre, olha, ó, é pau no cu. Arrombado. Olha o que desenharam aqui, ó. E é isso? Procurado. Procurado por quem? FBI. Fala pessoas, beleza, eu tô aqui na escola agora, ó. Ó, todo mundo que tá nessa sala tem que ter um futuro lá pra frente. Menos eu, hein? Só que você vai perder seu filho aí, tá aqui. É a terra dos Teletubbies, mano, do Jean. Teletubbies. Tudo procurado, ó. Tá vendo aí como é minha escola, né? A escola é vagabundagem direto. Eu tava vindo, né? Adivinha, eu tava cagando. Quem tava cagando? Quem? O professor, mano. Ele tava vindo todo assim, ó. Ajeitando, tinha acabado do banheiro ali. Tá aí, ó. A merenda da escola aí tá de rica ainda. Melhor que da minha casa, tá doido. Ó, arroz, mano! Vai comer, menino! Ó, palhaço, olha aí, palhaço. Quer o beijo ainda? Se filma, Carol, se filma aqui. Vai, fala aí como é que foi a experiência de ser um palhaço. Meu irmão, ainda tô sendo. Ah, tu é um palhaço da hora, Eu né? tava atrás de gravar ontem, só que não deu certo. Conseguiu não. Consegui não. E essa TechPix aqui? Não, o top term daquela da mulher do SBT. Não, mas tem um M de Motorola. É, ó, Motorola. Da hora, você é muito legal. Por quê? Vai tomar no teu cu. Tá aqui. Tá aqui. Pai de 89 filhos e ainda tá na escola. O cara que aparece no canal dele não vai dar em nada. Pode falar. É o quê? Quê? É o quê? Vai. Vou fazer um porro global. Quem vai dar pra nós? Jean. Já focou, já focou. Já focou Leão Marinho, já. Que é, viado? Vai tomar no cu. É o que, arrombado? É o arroz. Que arroz? Sai daí, filho da pilombeta. E aí, como é que você se sente no seu dia a dia? A ideia? Ah! Chamando todos os convirgem, presente. Ê, tem uns aqui que não é, hein? Tem uns aqui que não é. Olha aqui, cara, é meu fã ali, ó. Não sou tão gordo quanto ele. Vai lá. Vai não, vai não. Pegar dele, eu sou roubado. Vou gravar um banheiro. Encerrar o vídeo, né, chapa? Essa parte do banheiro, bota esse momento pra apoiar o Pela altura tinha o tamanho de uma rola, né? Aí bota assim, ó. Se você não vir assistir a voz, 10 não, cara, não demorou isso tudo não. Ei, mano, tô ligado que tem que vai pegar esse vídeo que vai editar, que eu sei quem é, né? É quem, né? O cara pegou meu primeiro vídeo, editou, tudo mais, assim. Vou editar essa bosta. Ele vai botar 2 olhos no tolete.
sobre bosta. E aí, vamos encerrar? Encerra aí. Vamos encerrando? Falou, vou editar essa bosta.